Fala, friends, trabalho de fim de ano, uma questão para você ser aprovado, somente essa, isso mesmo, passei na sala, galera entrou em desespero, eu falei, calma, friends, é só olhar, dei essa cola, coloquei essa informação, a ao quadrado menos b ao quadrado é a menos b vezes a mais b, mentira, te digo verdade, coloquei e dei a questão, olhou para cá, primeira coisa que eu falei, simplifica, friends. Ficaram perdidos. Eu clareei 8 elevado a 88 é o mesmo que o quê? 8 elevado a 44 ao quadrado. Porque aqui você multiplica 44 vezes 2, dá 88. Curio, até aí eu entendi. Continua comigo. Menos 4 elevado a 44. Eu vou botar 4 elevado a 22 ao quadrado. Com que intuito eu fiz isso? Aqui embaixo, reparem que é 8 elevado a 44 menos 4 elevado a 22. E aqui em cima você vai abrir no produto da soma pela diferença. Curió, então vai ficar como? O mesmo esquema daqui, ó, recorte e cole. 8 elevado a 44 menos 4 elevado a 22 fica que tem senha nesse vídeo. Vezes 8 elevado a 44 mais 4 elevado a 22, dividido por 8 elevado a 44. Ah, Curió, vai mandar um leg leg? Tome, tome. Tá aqui, ó, vlapo, vlapo. São iguais, simplifiquei. Ficou o quê? 8 elevado a 44 mais 4 elevado a 22. Agora eu quero que você me responda. É let it A ou let it B? Se você tem coragem, comenta. Comenta, dá pause. Comenta se é let it A ou let it B. Não apaga o comentário. Vem comigo. 8 elevado a 44. Olhei as opções. Estão na base 2. Opa! 8 eu vou transformar em 2 ao cubo. Mudou a base, passou para a potência. Coloque o parêntese. Elevado a 44. Mais 4 é 2 vezes 2, 2 ao quadrado. Também coloque o parênteses. Curió, por que coloque o parênteses? Porque aqui, ó, você multiplicaria e ficaria 3 vezes 44, tá aqui, ó, 2, 3 vezes 44. Ah, Curió, já deu bom? Deu, já deu bom, ó. 2 elevado a 132 mais 2 elevado a 2 vezes 22, 44. Ih, Curió, deu muito bom. Por quê? Eu olhei para cá, 2,44 em evidência. Eu posso trazer para cá, ó. Lembra que 132 é 3 vezes 44? Então você pode botar 2 ao cubo vezes 44. Ah, produto de mesma base. Repete-se a base e soma os expoentes. Isso mesmo. Eu posso trazer para cá, ó. E aqui também. Ih, Curió, deu ruim, deu muito ruim, porque 3 vezes 44 estava entre parênteses aqui, né? Se eu quero transformar para 44, o que, que eu faço? Eu coloco aqui, ó, o 44, que é o que vai vir para o expoente, para a potência, e pego o que somado dá 132, que é 44 vezes 2. Quem entendeu, dá o like, hein? 88. Essa é das galáxias, tá? Porque somado aqui dá o nosso 132. Perfeito? E agora bota em evidência aqui, ó, 44, aqui 88. Eu vou trazer o 2 elevado a 44 para evidência. Ficou lá na frente multiplicando, 2 elevado a 88 mais 1. Olhei para cá, marquei a fabulosíssima let it be. Friends, a senha desse é leg leg apaga. Leg leg apaga porque eu apaguei aqui, quase deslizei, mas deu bom. Leg leg apaga é a senha. Comenta aí, lembre-se, se quer estudar comigo o curso completo de matemática básica até o topo, vai lá na descrição, dicasdemate.com.br. Agora dá o print, o quadro é seu.